Olá pessoal, bom dia a todos. Sempre eu faço meus vídeos de manhã porque eu acho melhor, né? Pessoal, hoje eu vou trazer uma novidade para vocês sobre o maracujá. Tá vendo essa garrafa PET aqui, ó? Eu coloquei 3 sementinhas, né? Nessa garrafa PET e só desenvolveu uma semente. Então, essa mudinha já tá com mais ou menos 1 metro e centímetro de comprimento. Aí hoje nós vamos fazer o replante dela, vamos colocar ela direto para a terra agora. Para o nosso vídeo não ficar muito longo, eu vou cavar agora uns 40 centímetros na terra e já volto a mostrar para vocês, tá ok? Pessoal, eu voltei. Já fiz, eu cavei o buraco, né, ok? Uns 40 centímetros, mais ou menos, e estou medindo aqui com a garrafa PET, né? O tamanho que vai ficar, mais ou menos, né? Ó. Então dá mais ou menos, vou mostrar aqui, ó, na minha mão é 1 palmo e 4 dedos, mais ou menos. Então 40 centímetros, pessoal, resumindo tudo, né? E agora, pessoal, o que eu vou fazer para tirar essa mudinha daqui de dentro sem prejudicar ela, ok? Então o que a gente vai fazer aqui? Eu vou cortar com a tesoura, deixa eu mostrar mais próximo para vocês verem, ó, vou cortar com a tesoura. Tirar essa mudinha de dentro, né? Sem prejudicar a nossa muda. Eu tô filmando, pessoal, com uma mão e a outra. E a outra fazendo o nosso trabalho aqui. Eu não quero machucar ela, né? Mas eu acho que ela já até saiu aqui, ó. Então eu vou ter que tirar devagarinho. Mais ou menos aqui, ó. Sem prejudicar ela. Mas eu acho que ela já tá até solta aqui. Ela já tá até solta. Não era a minha intenção fazer isso, né? Mas eu vou tentar tirar ela aqui, ó. Não era a minha intenção. Mas com a garrafa PET não tem como você tirar ela inteira. Pessoal, eu também já preparei um recipiente aqui. Ó, depois que eu fiz aqui, eu já preparei um recipiente para com adubo, esterco de gado. Ó, essa vasinha mais é suficiente aqui, tá? Ó, vou colocar lá. Dá pra vocês verem aí? Agora eu vou arrumar ela, né? Você sempre aperta bastante, bem no pezinho, onde você colocou o adubo antes de você cavar, ok? Dá uma apertadinha. Se for preciso, você usa até o cabo do enxadão. Por exemplo, aqui, ó. Dá uma socadinha, né? Pra terra chegar, tirar todas aqueles buraquinhos que fica, né? Aí você depois joga a terra em cima. Ó, tá vendo? Vou mostrar os outros pés também depois, que já tá dando até fruto já. Da mesma maneira que eu fiz. Pessoal, o segredo também é regar muito. Além do adubo que você colocou, tem que regar muito. Ó, agora eu vou chegar a terra no pé dela. Chegar a terra aqui. Depois que eu fiz isso, eu vou agora, como tá na beirinha da cerca, né? Eu vou pegar uns galinhos desse daqui, ó, por exemplo. Deixa eu mostrar aqui pra vocês mais próximo. Não tem esses galinhos aqui, ó. Esses raminhos dela. Então ela já vai enrolando aqui, ó, por exemplo, ó. Ela já vai enrolando. Ó, tá vendo? E aqui
aqui amanhã já, na verdade amanhã ela já tá chegando aqui nessa cerca aqui, nessa primeira araminha aqui. Então ela já tá, e é só molhar, pessoal, e cuidar pra não... Ó, já tinha uma cochonilha ali, ó. Olha só. A cochonilha persegue muitas plantinhas nessa época da chuva, né? Mas o resto, gente, tá tudo certinho. Vou mostrar pra vocês lá na frente também as outras. Então essa aqui eu plantei. Daqui uns meses eu volto a mostrar pra vocês como é que ela ficou, ok? Olha só, pessoal. Tá plantado. E a parte que a gente tem que fazer agora é molhar. Cuidar dela. Sempre se você puder colocar na beirinha de uma cerca, porque daí ela vai segurando, né? E vai crescendo cada dia que passa. Vou mostrar pra vocês lá nas primeiras que eu plantei, que já tá dando fruto, ok? Aqui, pessoal, vou estar mostrando pra vocês. Esse aqui, ó. Olha como é que ele já tá. Não sei se dá pra vocês verem aí. Olha, ele tá se agarrando, ó. Ó um galho indo pra lá, mas depois eu vou ajeitar ele. Ó, tá vendo? Já tá todo. E esses poucos dias, pessoal, que eu plantei. Eu vou mostrar aqui pra vocês também o outro que já tá dando fruto. Já tem maracujá. Aqui na frente. Vou mostrar pra vocês, ó. Ó, esse daqui. Olha os maracujá que já tem aqui, ó. Isso dá pra vocês verem, olha. Dá uma olhada, pessoal. Olha como é que ele tá. E é um pé que eu plantei pouco tempo, não tem muito tempo esse aqui. O segredo é você pôr adubo no pezinho, esterco de gado. E o resto, pessoal, e molhar sempre, não deixar de molhar. Olha só. Vou mostrar pra vocês o tamanho do maracujá que tá ali. Olha aqui. Olha o tamanho. Maior que uma laranja. E aqui, ó. Olha os outros aqui. Olha o tamanho disso aqui. Olha a minha mão aqui, ó. Se dá pra vocês verem. Então é isso aí, pessoal. Gratificante. É você ver o resultado do seu plantio. E é maravilhoso. Aqui na frente, pessoal, pulando esse pezinho de mamão. Mais na frente eu plantei mais um. Aqui tem mais outro pezinho. Que ainda tá desenvolvendo, mas tá bonito já também, ó. Já tem maracujá. Isso aqui é tudo na beira da cerca que eu plantei, olha. Ó. Olha mais aqui. Ó. Então isso aí, pessoal, é gratificante. Do outro lado você também tá vendo, olha, já tá se arraizando tudo, olha. Vai crescendo. O maracujá, você não tem segredo, é só cuidar dele. Olha que outro pé que eu plantei também, ó. Olha como é que ele já está. Isso aí pouco tempo, pessoal, foi plantado. Faz a primeira, você faz aquela mudinha dentro da garrafa pet com adubo e deixa lá até mais ou menos um metro, mais ou menos 40 centímetros, e depois você vem plantando na beira da cerca, onde você achar melhor, ok? Para mim foi melhor aqui, ó, que eu plantei, e tá essa maravilha que você tá vendo aí, ó. E eu sempre tô fazendo as mais mudinhas, né, porque às vezes acontece de algum bichinho picar, morder a... sugar a raiz, né? E depois ele acaba morrendo. Então aqui você vê, tem mais, ó. Mas esses aqui, graças a Deus, tá tudo ok. Pessoal, um forte abraço a todos. É, para você que não se inscreveu no canal da Salete, se inscreva. Deixa os comentários, seu joinha. Adiciona lá o sininho, para que quando chegar novos vídeos, né, você ser notificado e tá nos ajudando também nosso canal a crescer. Porque isso, pessoal, nos ajuda muito quando você se inscreve lá. É, se você está gostando do canal, se você quer novidade, você que está iniciando, que gosta de ver algo sobre a terra, sobre a hortas, né? Aí você adiciona nós lá, compartilha nas suas redes sociais e você está nos ajudando. Por enquanto, pessoal, até o próximo vídeo. Deus abençoe vocês. E é isso aí, pessoal. Muito obrigada.